A Europa tem sido absolutamente essencial em nossa integração europeia para o desenvolvimento do Alentejo. A rede de equipamentos, de infraestruturas, a modernização administrativa, a qualidade de vida e não só, também o crescimento económico que se conseguiu, muito se deve a essa integração. De outra forma, seria impossível ter tantos recursos públicos para tanto investimento. Mesmo as iniciativas privadas, a economia social, viram sempre de contar com os recursos do financiamento dos sucessivos quadros comunitários. E, portanto, é fundamental votar num partido que acredita nesta estratégia e nesta importância. O Partido Socialista é um partido europeísta, desde sempre defensor da causa da Europa e que luta pelo reforço de Portugal nessa mesma Europa. E, portanto, o voto do Partido Socialista é absolutamente fundamental.